um Point One, o festival hardstyle de culto e adoração. Antigos deuses. abraça a escuridão. Definitivamente os antigos deuses retornaram e já se encarnaram fisicamente nesta nossa dimensão para se apresentarem abertamente em mega eventos sem qualquer cerimônia, ou melhor, em cerimônias em que multidões de jovens. Prestam cultos a eles e os adoram, entregando-lhes seus corpos e suas almas. O maior festival de hardstyle do mundo, o Defcon Point One Weekend Festival, considerado o solo sagrado para os fãs do gênero, é sem dúvida o mais notório de todos com muita pirotecnia, show de luzes e holografia. Vamos ver um trecho. edição deste ano, colocaram no centro do palco cinco gigantescos e imponentes deuses, cada um representando uma mitologia, sentados em tronos que remetem àquelas velhas deidades que impunham ritos e exigiam vocês sabem o que em troca de poder e domínio. Final de junho, época do início do verão no hemisfério norte, é a época da Defcon Point One. Um festival de música anual que vem ocorrendo desde 2003 para os gêneros hardstyle, como hardcore, techno, hard house e hard trance. Durante quatro dias, 350 artistas se apresentam a 100 mil visitantes de mais de 100 nacionalidades. DEFCON é uma referência a DEFCON, da Defense Readiness Condition condição de prontidão de defesa. Um estado de alerta utilizado pelas Forças Armadas dos Estados Unidos, que prescreve cinco níveis graduados de prontidão, ou estados de alerta. Aumenta em gravidade de DEFCON 5, menos grave, para DEFCON 1, mais grave, para corresponder a diversas situações militares, com DEFCON 1 sinalizando a eclosão iminente de uma guerra nuclear. Por razões de segurança, os militares dos Estados Unidos não anunciam um nível DEFCON ao público. Neste ano de 2024, o festival ocorreu nos dias 27, 28, 29 e 30 de junho. Os eventos começaram para valer na sexta-feira com The Gathering, a reunião, seguido pelo festival principal no sábado e no domingo. Defcon Point One, um festival que se dedica aos gêneros mais pesados e intensos da música eletrônica, como hardstyle, hardcore, housestyle. Frenchcore e outros é organizado pela Q Dance, uma empresa holandesa que é a maior organizadora de eventos de hardstyle do mundo. A empresa holandesa recebe anualmente mais de meio milhão de fãs em seus eventos dentro e fora da Holanda. O festival começou em 2003, na praia de Almir Derstren, na Holanda, com cerca de 16 mil pessoas e três palcos. A partir da edição de 2011, o festival mudou de localização, se estabelecendo até hoje no Parque de Diversões Walibi Holland, na vila de Biddinghuizen. Isso aconteceu após a morte de dois participantes e a hospitalização de outros 13 na edição de 2018, devido ao uso excessivo de drogas. A organizadora do festival, Q-Dance, Disse que não conseguiu encontrar um local adequado para substituir o evento. Em 2015 e 2016, o festival também teve uma edição no Chile, que não se repetiu nos anos seguintes. O Defcon Point One é conhecido por seus cenários impressionantes, shows pirotécnicos, efeitos especiais e um sistema de som potente. Cada edição tem um tema diferente que inspira a decoração, o design e as performances dos artistas o DefCon Point One oferece uma variedade enorme de palcos, cada um dedicado a um subgênero específico do hard dance. Os fãs do hard dance se identificam com o tema One Tribe de 2019, que significa que todos são parte de uma mesma tribo, independente de sua origem, idade ou preferência musical. Em outras palavras, um mundo sob a égide de uma só governança. A atmosfera do DefCon Point One é muito mais a de um ritual do que propriamente de música. Energia pura é depurada, liberada para cima, para a satisfação dos deuses, entre aspas, que sorvem tudo e acham doce. As multidões que não só parecem não se importar, como fazem questão de serem sugadas, se vestem com as cores do festival, dançam sem parar, cantam junto os hinos e ovacionam os deuses de maneira assassemelhante semelhante como os povos pagãos do passado. Alguns chegam a tatuar o símbolo da Defcon, um demônio réptil de língua bifurcada em seus corpos. Note que esse símbolo também contém o esquadro e o compasso dos pedreiros e um falo. O Defcon Point One de 2025 ocorrerá entre 26 a 29 de junho, sendo que os ingressos já começam a ser vendidos em 26 de outubro próximo. O palco Red deste ano, com seu design exclusivo, é o maior palco já construído no DEFCON Point One. É uma ode ao legado de DEFCON Point One, apresentando cinco deuses do DEFCON Point One, como os próprios organizadores os chamam, sentados em seus tronos. Cada deus é derivado de um palco anterior, do Defcon Point One. Os cinco deuses são, da esquerda para a direita, Samurai, Amazona, Quetzalcoatl, Valkyria e Rei da Sucata. A Valkyria talvez seja, na verdade, uma arpia, já que seus pés são garras. Então, aqui há cinco culturas ou mitologias diferentes. O deus central. Do DEFCON 2024 é Quetzalcoatl, o guerreiro azteca reptil. Este deus é completamente novo e não tem relação com nenhuma deidade anteriormente aparecida no DEFCON. Eis alguns momentos marcantes do DEFCON. Pirâmide iluminada e olho que tudo vê na DEFCON de 2012. Demônios em 2013. Mais demônios em 2014. Um Dragão Vermelho em 2017. A Fênix de 2022. Você pode ler esta matéria completa em meu Patreon. Torne-se o meu patrono e tenha acesso a centenas de conteúdos exclusivos. Dê um like, compartilhe, inscreva-se, torne-se membro e me siga nas minhas redes. Valeu e até mais.